Pela esquerda da máquina.
Olha, teve jogo equilibrado, né? Jogo super equilibrado, dois times jogando futebol. Lá foi o jogo pegando de pé da esquerda. Na batida, foca na passou. Já esperou o jogo? Quase o goleirão na frente. Jogo! Subiu na aplicação, lá pra ele, pro jogador que é Patrick, Patrick foi desarmado. Sobrou na marcação, ali pra Daniel Bertelli, tentou de longe! Aí a bola para ele, Frossaldo, para o Andrezinho, saiu da marcação ali do Anjo, vai no fundo, tocou na cara interna, para o Joel, na batida, sobrou para o Tocou na bola do Brasil, pode ampliar. Lá vem pra bola na quina.
jogo, o placar que eu tenho no da linha de fundo. O Natan quase leva o pino da esquerda. Aí quem sabe como vai ser. Inscrições abertas, mais informação, tempo tranquilo, na 3-8-0-0. Equipe 9-3-0 para quem ganhar. A Betrega vai aí, portanto, conquistando a Super Copa. Caio, as soluções e tá de bom tamanho, né, Elcio? Ele quase merece o E nesse momento será feita a entrega da taça ao capitão da equipe. Mais uma vez, muito obrigado à Cervejaria Sunset Brew por acreditar neste evento. Fica aqui o nosso agradecimento e parabéns ao AV13 pela conquista. Aí o Rui, representando o AV13, recebendo a taça.